Olá pessoal da Embarcações da Amazônia, hoje é segunda-feira, manhã muito chuvosa aqui na cidade de Manaus e Embarcações da Amazônia se encontra agora aqui na Balsa Amarela, acompanhando aí a chegada do navio VIP. É isso aí pessoal, o navio VIP chegando agora aqui na Balsa Amarela. E você que não é inscrito aí no canal, aí sugiro que você se inscreva e ative o sino de notificações aí para ficar por dentro das publicações semanal, beleza?